Olá pessoal, tudo bem com vocês? Para você que é novo aqui no meu canal, meu nome é Yoselene e seja muito bem-vindo. Então pessoal, estou mexendo aqui no meu computador e achei bastante fotos do nosso sítio alguns anos atrás. Então resolvi compartilhar com vocês e espero que vocês gostem. As fotos que eu vou deixar passando aqui são fotos das mais novas até as mais antigas, para vocês entenderem como que era. Aí é uma reforma que a gente tava fazendo, a gente tava tampando uma cisterna, arrumando o barranco e entupindo a cisterna. Essa parte aqui vocês vai entender que é onde que eu fiz o meu viveiro de plantas, bem nesse cantinho aqui. Aí a gente arrancou bastante terra. Dá para vocês verem que nesse cantinho aqui tem uma cisterna. Tinha raiz de árvore também que a gente arrancamos. Isso aqui que era cisterna, né? Vai estar um pouco bagunçado as fotos aqui, porque foi da forma que eu consegui colocar. A Elisa, desde pequenininha, arrancando morango no canteiro. Essa é a nossa casa normal. Os canteiros mais antigos. Bastante verdura que a gente plantava para vender na feira. Essa aí já é umas fotos mais antigas. Aí tá tudo limpinho. Aqui nós cavamos para poder passar o fio da internet e uma água. Mas acabou que a água a gente não pôde usar. Dava muitos frutos. Muita coisa que produzia. Nessa época tinha muito pé de mamão. Muito mesmo. Tudo que nasceu. Aqui, daqui pra frente vocês vão ver que tá bem mudado o negócio aqui. Cerca viva. Isso aqui é a hortinha. Tudo bem limpinho. Aqui era um fogão de lenha que eu tinha do lado de fora de casa. Aí o barranco tudo limpinho. Esses são os cachorros que nós tinha. A gente não tem mais, eles morreram. A nossa casa sem varanda. O terreiro era bem grande, ainda não tinha um galinheiro, né? Os pés de fruta ainda estavam pequenos. Aí a casa sem a varanda, sem a janela em cima. O fundo também ainda tá, o Rafael tava mexendo ainda. Vocês vão ver que tá só. Cada foto que passa tá ficando mais antigo, né? Aqui a gente tinha acabado de mexer no fundo pra fazer a área de serviço. Aqui alguns pés de frutas. Pé de limão nem existe mais. Ah, nem tinha cerca viva direito. O gramado era bem maior do que hoje em dia. Pé de goiaba era pequenininho. Os pés de planta era tudo pequenininho. A gente tinha casal de peru. Ficava solto no terreiro. O que eu achava mais bonito aqui era o gramado. O gramado era mais certinho. A casa tinha acabado de rebocar. Em cima da fossa eu tinha um jardinzinho bonitinho. As plantas estavam bem pequenininhas na frente da casa, na frente da varanda. Hoje está enorme. Essa aqui também. Pé de goiaba, pequenininho. Pé de mexerica. Aí a nossa área de serviço ainda tá fazendo. A casa não tinha pintado ainda. Tava só no reboco.
Essa foto que deve ter mais ou menos uns 9 anos atrás. De 10 a 9 anos, por aí. Aí não tinha pintado a casa. Pé de fruta bem pequeno, muita coisa ainda não tinha plantado. Uma engenhoquinha de fazer caldo de cana. A cisterna, fogão de lenha. Os perus e as galinhas. Nessa época aqui estava um pouco sujo, que a gente tinha mudado para a cidade e vinha só de vez em quando. Então o mato tomou e a gente custou conseguir limpar de novo. Deu muito trabalho. Depois dessa época aí acabou, a grama nunca mais voltou o que era antes. Ficou muito sujo, muito mesmo. As fotos aqui estão invertidas. Essas fotos aqui são mais recentes, né? Tá um pouco misturado, mas dá para vocês entender. Tinha um galinheiro embaixo, depois nós passamos o galinheiro lá para cima, depois voltamos com ele que é para baixo de novo. Os pés de manga carregava de manga, dava muita manga boa. Hoje em dia já quase não tem manga boa, dá muito bicho. Olha o matagal que virou, gente. Dava muito limão mesmo. Na cara, decepção. Ficou muito feio nessa época aí. É, aqui já tava melhorzinho. Só tinha muita galinha, as galinhas ficavam soltas no terreiro. Os cachorrinhos. Tinha quatro peru. Aqui dá pra ver que essas aqui são mais antigas. Tem que prestar atenção bem na foto pra ver o tempo, porque eu não consegui separar. Tá tudo misturado. Mas dá pra entender, se presta atenção. Esses cachorros foi de uma cachorra que apareceu aqui, alguém soltou ela na rua. A cachorra entrou e ficou aqui em casa e acabou que ela criou esses cachorrinhos. Pessoal, desculpe pela bagunça que tá as fotos, mas aqui eu tô gravando ela à noite, então eu tô querendo salvar ele logo. Aqui a gente tava rebocando a casa. A casa que ainda não tinha reboco.
Até pato a gente já tivemos. Nessa casa aí, eu tava faltando reboco só nas laterais, a frente tava rebocado. Essas foram as fotos, espero que vocês tenham gostado. Fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!